Bem pessoal, aqui é o Matinês para mais um vídeo. Bem pessoal, no vídeo de hoje, vocês podem estar a vídeo de fundo, né? Vou falar sobre o Bumper Key, acho que é assim que se diz, se não estou em erro. Mostrar-me este canal para ajudar o canal. Eu fui ver, no momento, na altura em que mostraram o canal, o senhor, porque isto é um senhor, ok? Estava a passar, digamos assim, por uma etapa triste na vida dele, em que a mãe dele morreu, que era o principal pilar da vida dele. E ao ver aquilo tocou-me, ok? E basicamente o senhor trabalhou sempre com os videojogos na vida dele, ok? Vi um vídeo que ele próprio disse que acho que já está nisto dos videojogos para aí, acho que era há 20 anos ou 30, não sei se estou a dizer bem, mas se vocês depois quiserem procurem melhor no canal. Eu ao ver este canal, eu disse, todos, claro que todos vocês mandam links, é pá, ajuda-me este canal, ajuda-me aquele, ajuda este, ajuda aquele, ajuda, ok, todos os links que vocês mandam, eu vou lá, dou uma forçazinha, dou tudo, só que este tocou-me, ok pessoal, este tocou-me porque é assim, se eu tive problemas de saúde também, teve a morte da sua mãe. É complicado, ok? É complicado. Eu sei que muitos de vocês podem estar a dizer, Matinas, mas porquê é que faz isto para este e não faz isto para aquele? Matinas, porquê é que ajudas este, porquê é que não ajudas aquele? Pessoal, é assim. Quando vocês têm, digamos assim, mãe, pai, ainda são novos, vocês têm, se eu preciso, os canais que eu vejo têm, pá, 14, 15 anos, ainda têm uma vida longa pela frente, ok? Vocês ainda têm muita coisa para passar, nem tem escola, nem tem isto, nem aquilo, estão bem de saúde, pá, alguns, né, pá, alguns podem não estar, né, eu não sei, mas, pá, eu vou ver como vocês mandam-me os links, eu vou ver, só que este canal que eu fui ver, pá, a sério, a expressão do homem, meu, é pá, tocou-me, a sério, tocou-me, então é isso que eu vim falar, pá, vou dar uma pequena ajuda, ok, ao senhor. Eu vou-vos pôr aqui um vídeo dele até, espera aí. O som esteja melhor. Pronto. Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Bumper Key, aqui com a minha pipocazita, aqui ao colo. E eu espero que o som esteja melhor. Eu coloquei agora no teu local. E vamos para o vlog do dia de hoje. Hoje é sexta-feira e eu de que nada vou jantar. Já tenho praticamente quase tudo preparado. E depois vou-me preparar para fazer o live. Este, olha, por já estar aqui a ver, este foi o vídeo em que... Pá, diferente. O vídeo que me mostraram, ok? O imenso. Tudo feito o que fez. Eu vi este vídeo todo, pessoal. Vi isto a 7 minutos e 24. E foi aqui... que eu basicamente fiquei a pensar na vida, ok? Em que um gajo faz aquilo, pá, vocês têm o ritmo do dia a dia, ok? E depois chegam na altura em que basicamente, pá, ficam sem nada. Imaginem vocês, né? Que muitos de vocês devem viver com os vossos pais. Vocês têm os vossos pais, né? Têm o vosso pilar, e depois de um dia para o outro, puf, ok? Como vocês podem estar a ver, eu vou deixar também o linkzinho na descrição do canal do Bumper Key. Este canal tocou-me, a sério pessoal, eu nem sei como é que é de explicar isto, a sério, eu nem sei como é que é de explicar isto, mas isto tocou-me, ok? Eu não sei de que modo, mas, epá, não sei, parece que me sinto na obrigação de ajudar, estão a ver, tipo, what the fuck, meu, tipo, não sei pessoal, não sei. Mas que tocou, e tipo, eu fiquei a pensar nisso, imaginem que eu agora de momento todo ficava sem mãe, ficava sem pai, como é que eu ficava, como é que eu iria reagir, como é que eu... Estão a ver, estão a entender, metam-se no papel da pessoa, é isso que às vezes faço, e depois fico naquela, e a fone, como é que eu agora faço isto e aquilo, e tudo, e pronto, e foi isso, e vejam o vídeo. Eu olhava para os números do meu canal e a Maria Madalena voltou. Maria Madalena voltou e eu, as lágrimas caíam-me na cara.
à medida que eu via algo que eu nunca esperei ver nos próximos meses. Uma força indescritível da parte de muitos. Eu nunca tive sorte e tudo o que eu tenho lutei por ter, tive e tenho montes de problemas. Não tem sido fácil, sobretudo esta última semana foi difícil, muito, muito, muito complicada para mim. E aí há coisas que uma pessoa fica basbacada, praticamente de boca aberta, ao ver pessoas que eu próprio admiro imenso, porque sigo há imenso tempo, e ver que ele larga um pouco do seu tempo para me dar uma força tremenda, que me deu-me uma força tremenda. Não sei, é aquela coisa que uma pessoa não está nada à espera. Eu já vos tinha prometido que não iria tentar chorar menos, mas é quase impossível, porque este gesto é feito com uma força enormíssima. E tomara que muitos outros grandes pudessem ter o mesmo gesto, mas não sei, acho que dificilmente haverá uma pessoa. Eu nem sei o que é que é dizer. Mas tipo, a força que este senhor tem é algo que me toca, ok? É algo que me toca. Ele tem problemas de saúde. Agora, recentemente a mãe dele morreu. Ele sempre teve a vida toda dedicada a isto. Que eu sou preciso com 12, 13 anos. Jogava, ok? E sou preciso este senhor ajudava a desenvolver estes jogos, ok? E eu fico a pensar que sou preciso, estou-me a esforçar tanto hoje em dia, né? E depois acaba-se assim, de um momento para o outro. E depois imaginem que eu não tenho forças, né? Um gajo nunca sabe. Isto. Vocês vejam o vídeo, ok, pessoal? Porque é um vídeo que a mim tocou-me. A vocês, não sei. Mas a mim tocou-me. E eu senti-me a obrigação de fazer isto, como já referi. De ajudar este senhor. Pá, nem que seja o mínimo possível. Mas eu quero tentar ajudar, ok? Porque isto do YouTube não é só dinheiros, como muitos de vocês pensam que é só dinheiro, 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 dinheiro que envolve o YouTube, ok? Não, vocês estão errados, ok? O YouTube pode envolver dinheiro, sim, mas a gente no YouTube temos de ajudar uns aos outros, ok? E é isso que a gente tem que começar a fazer, é ajudar-nos uns aos outros, porque se a gente nos ajudar uns aos outros, ganhamos mais do que simplesmente dinheiro, porque dinheiro não está acima de saúde, não está acima de amizade. Tu podes ter muito dinheiro, mas se não tiveres saúde, se não tiveres os teus amigos, a tua família, para que queres o dinheiro, mano? Para quê? Para nada. Tu vais... Isto é tipo como... Imaginem. É tipo como uma capa, ok? Tens dinheiro, ok? É uma capa, mas por dentro não tens nada, ok? E... Pá, desculpem lá esta cena, mas às vezes um gajo passa-se acima bem. Eu acho que, pá, se vocês quiserem, vou voltar a referir, tem um linkzinho na descrição. Aviso já também que este vídeo não vai ser monitorizado, ok? Não vou ganhar dinheiro, porque eu não quero estar a ganhar dinheiro à custa de outros, e em cima de tragédias e tristezas, ok? Não quero mesmo, não vai ser monitorizado este vídeo. E
E bom porquê, se viste este vídeo ou se estás a ver este vídeo, pá, eu sei que nem passei o que tu passaste pela vida, né? Mas pá, quero deixar a minha força para ti e que não desistas, ok? Portanto, pessoal, já avisei que não vou ganhar nada com este vídeo, só estou aqui simplesmente para apoiar o Bom Porquê e ajudar o Bom Porquê, ok? Bom Porquê, se estiveres a ver mais uma vez, força, mano, não tenhas qualquer tipo de ideia em desistir, porque tens aqui os teus subs, porque foram eles que mostraram o teu vídeo e ganhaste mais um sub, ok? Força, tens aqui o meu apoio. E bem, pessoal, a todos vocês que estão a ver este vídeo, se quiserem, tem um link também na descrição para passarem para o canal do Bom por aqui e dar uma força a ele, ok? Bem, vou ficar por aqui, espero que tenham gostado, forte abraço a todos e tchau, tchau!